galera do canal, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada para vocês. Tudo bem com vocês, galera? Eu estou ótimo. Estou aqui numa pista de caminhada na Avenida dos Arvoreiros, bairro Vila Rubi, zona sul de São Paulo. São 8 da manhã, galera, 27 graus, o dia tá bem bonito hoje. Bem aqui em frente, o céu da Vila Rubi, tem uma feira maravilhosa. E eu vou filmar um pouquinho do bairro aqui para vocês. Lá na frente tem a linha do trem aí, fica ali a estação Grajaú. Mais para frente vou fazer um bairro aí do centrinho ali do Grajaú. Já tem vários pedidos aí de inscritos no canal. Esse aqui, galera, é o Parque das Árvores. Tem umas árvores gigantescas aqui e muita gente fazendo caminhada, correndo. Tem uma pista de skate bem na entrada do parque também. Já tem a galera ali praticando esportes. E já vou aplicar o zoom aqui para testar se eu deixei a resolução em 1080. Tudo certinho. E bora lá conhecer o bairro da Vila Rubi. Fica aqui bem próximo da cidade de Dutra, Vila Progresso. Tem o bairro ali, Jordanópolis também, fica do outro lado da Teotônio Vilela. Aí fica a feirinha da Vila Rubi, vários comércios, açaí, aqui atacadista, McDonald's e aí a Avenida Teotônio Vilela. Ao fundo lá temos a represa do Guarapiranga. O último vídeo do canal aí foi o bairro Cidade Dutra, onde eu vou naqueles prédios ali do lado direito, bem em cima dos prédios, e tem um visual bem bonito aí da represa aí de toda a região. O bairro Cidade Dutra é bem pertinho aqui da Vila Rubi, e aqui também fica bem pertinho do Autódromo de Interlagos, só para o pessoal saber aí a localização, para quem é de fora e não conhece. Então, vou mostrar um pouquinho aqui da frente aí desse Parque das Árvores. Tem uma placa ali escrito Parque das Árvores. Vou ver se eu encontro ela e sigam aí com o vídeo. Logo à frente aí, galera, temos a paróquia Bom Pastor. Fica no bairro encostado aqui, que é Jordanópolis. E ela fica na rua Manuel Vitorino Pereira, número 65. Bem encostadinha aqui na Teotônio Vilela. Essa aqui, galera, é a vista aí de todo o centrinho aqui do bairro Vila Rubi, Teotônio Vilela, ao fundo lá, bairro Cidade Dutra, vários comércios, vários mercados, e ao lado direito aqui, mostrar para vocês o céu da Vila Rubi,
Uma piscina maravilhosa. Sorte da mãe que consegue colocar o filho para estudar nessas escolas grandes, né? Tem natação, bem legal. Ao fundo aí o conjunto habitacional aí da Vila Rubi. E olha que legal, galera. Como nos outros vídeos, todo o céu que eu mostro, tem um paredão aí com um grafite na frente. Piscina limpinha. Hoje é domingo, né? Tá tudo fechado, mas imagina o movimento aqui dia de semana, o tanto de criança. Abaixo aí a feira da Vila Rubi. Já fiz aquela boquinha, comi um pastel maravilhoso, especial de carne. Com... Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. Mais à frente aí, galera, Teotônio Vilela, movimento danado, supermercado Açaí, pista do lado direito sentido centro, sentido autódromo de Interlagos, pista do lado esquerdo sentido bairro aí da Zona Sul. Aqui é o fervo, aqui é o movimento. Tem McDonald's, tem vários atacadistas, tem a escola sequencial ali, escola técnica. Mais à frente aí temos o ponto da esfirra. Se você está gostando desse vídeo, galera, já aproveita e dá um like, se inscreve no canal, ativa o sininho aí para receber notificações dos próximos vídeos. Não se esquecendo aí, 90% aí das visualizações do meu canal são de não inscritos. Então já aproveita, larga a TV, dá um pause, vai lá no celular, procura o canal Luiz Silva Drone e já dá aquele like aí para fortalecer. Bora seguir aqui conhecendo o bairro da Vila Rubi, Zona Sul de São Paulo. Thank you.